Meus amores, lançamento de My Fios. A My Fios arrasando e sempre antenada traz um novo conceito que não é progressiva, não é botox. É Ultimate PR My. A linha é composta por shampoo, máscara e booster finalizador. Todos os produtos, eles foram desenvolvidos com fórmulas de alta performance e tecnologias exclusivas que vão proporcionar um resultado bafônico desde o primeiro uso. Olha o cabelo da minha modelo, um cabelo quimicamente tratado, ela tem descoloração, gosta de uma coalha meio dourada e eu iniciei todo o passo a passo lavando o cabelo dela com o passo 1, que é o shampoo do Kit PR My. Esse shampoo, ele é simplesmente perfeito porque ele é enriquecido com o carvão ativado, extrato de amamelis, entre outros ativos, como por exemplo o extrato de chá verde, que tem ação antioxidante, vai fazer uma limpeza nos fios sem deixar o cabelo ressecado. Tem um cheiro incrível, uma textura muito boa. Então eu vi lavando o cabelo da minha modelo para retirar todo o excesso ali de leave-in, sujividade, e preparar para o passo seguinte, que é a máscara reestruturante. Com os cabelos limpos, eu tirei o excesso da água e vim aplicando o passo 2, que é a máscara reestruturante. Meus amores, essa máscara, ela vai restaurar os fios, doando hidratação e reparando profundamente os cabelos, devolvendo a massa capilar, além de eliminar o frizz, reduzindo o frizz, proporcionando brilho intenso e maciez por conta do selamento das cutículas. Essa máscara, ela também possui um blend de ácidos que vai atuar nessa questão de deixar o cabelo mais alinhado, vai estabilizar o pH da fibra capilar, alinhando os fios, deixando o cabelo com o efeito liso natural. E detalhe, essa linha não possui formol, então eu vim aplicando. Não precisa aplicar muito produto, deixei ali uma distanciazinha da raiz e vim aplicando a máscara, enluvando, aplicando com um pincel, depois alinhando com um pente e enluvando, mecha a mecha para a penetração do produto na haste capilar. Após a aplicação da máscara, eu deixei o tempo de ação de 40 minutos, enxaguei 100% do produto e vim com o terceiro passo, que é o finalizador balancer. Este produto, ele é termoprotetor, ele é um booster repositor hidrogênico com alta performance, meus amores. Como eu falei para vocês, além de doar termoproteção, ele é rico em nutrientes, como por exemplo o óleo de abacate, a proteína hidrolisada da quinoa, a tecnologia SoftCats SX e a tecnologia Slice WZ, que atuam restaurando os fios, corrigindo a porosidade. Então, para você que tem um cabelo extremamente poroso, esse booster é simplesmente perfeito. Eu apliquei em todo o cabelo da minha modelo, desembaracei os fios dela. Olha como o cabelo desliza, meus amores. Esse produto tem um alto poder de desmaio. Além de ser multibenefícios, porque vai proteger os cabelos e também vai realizar tratamento. Gente, um detalhe que eu não falei pra vocês ainda é a fragrância destes produtos.
um perfume chique e incomparável. Vocês sabem que a My Fios aposta sempre nos melhores cheiros, nas melhores fragrâncias, porque as mulheres que usam My Fios, as mulheres e os garotos também, né? São pessoas chiques e finas e power poderosas. Então a fragrância é sempre uma fragrância fina, parisiense, chicle. Meus amores, escovei os cabelos, depois eu vim pranchando numa temperatura média. Só reforçando, esse produto ele não tem a performance de alisamento, como por exemplo uma progressiva. Então você vai vir apenas selando os ativos com a placa na temperatura média. Gente, olha o brilho desse cabelo. Brilho sensacional. Cabelo reestruturado, além de um toque extremamente aveludado, zero frizz. Essa linha de My Fios doa reestruturação, além de um preenchimento. Você sente o cabelo mais encorpado e preenchido, com um toque extremamente sedoso e muito brilho. Aqui no box de informações eu vou deixar o link para compra desses produtos, mas o cupom de desconto no site oficial de My Fios, meus amores. Beijos. Não se esqueçam de clicar em gostei, de se inscrever aqui no canal, porque em breve tem mais atualizações sobre esses produtos, mais passo a passo, resenha, mais aplicação no meu cabelo. Então fiquem ligadinhos aqui no canal, porque vocês sabem que é sempre babado, confusão e gritaria na pracinha. Um beijo. Fiquem com Deus. Tchau. Até o próximo vídeo. Tchau.